Dia dos Namorados, junto com a Gabi Gouveia, com a Marcela Thaís, com seu esposo Samuel. Sejam todos muito bem-vindos. Primeiramente, Gabi, chegou o dia, né? A gente aqui... Finalmente! Estúdios reformados, a gente tem que receber gente bacana, né, Renata? Poxa vida. Com certeza. A Marcela e o Samuel já estiveram com a gente quando estávamos tudo improvisado e à distância. O nosso puxadinho. Aqui. Só entrevistando as pessoas remotamente pós-pandemia, né, também. Mas agora presencialmente, um calorzinho que o senhor nos proporciona hoje para estar aqui junto, conversando. E eu já digo por todos os nossos ouvintes que curtem muito ouvir e acompanhar vocês, muito obrigada por terem vindo. Prazer imenso estar aqui com vocês, meninas, mais uma vez. Gosto muito da RTM Brasil e sei que ela é bênção na vida de muitas pessoas. É por isso que é bom fazer parte disso. Que oportunidade esse convite de estarmos aqui junto com vocês. E que Deus possa abençoar essa comunicação nossa, essa conversa. Amém. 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 E olha, você que está assistindo a gente, que gosta, que acompanha o trabalho deles... Também manda uma foto aí do seu marido, da sua esposa, marque @RTM Brasil, porque a gente também vai dar prêmios para os nossos ouvintes, né? Isso mesmo, um kit completinho com livros da RTM Editora, livros sobre felicidade para dois, como ser feliz no casamento, né? A gente sabe que a gente não casa para fazer o outro feliz e ser feliz, é um trabalho. Sim. Então, como encontrar a felicidade no meio dos desafios, esse livro é do Kleber Lima, nosso psicólogo, pastor, que tem um programa aqui na rádio e é um livro que me ajudou. Eu li antes de casar e reli depois de casar, porque muda, gente, muda. Então, vale a pena para você que está nos ouvindo, que está namorando ou que já está casado. Vale para todo mundo. E já que você falou que você leu antes de casar, você também ouvia as músicas da Marcela Thaís quando gente. Você estava namorando, né? Não. Qual que você gostava muito que você escutava? Olha, 2 anos do meu namoro foram à distância. Eu comecei a namorar aqui em São Paulo e aí fui em missão pro Piauí com a minha família toda. E foi um período muito, assim, desafiador, porque eu era muito novinha, eu tinha 15, 16 anos, né? Uhum. E eu ouvia muito, escolhi esperar, porque eu falava, não, eu vou orar e esse dia vai chegar e vai dar certo. Então, a gente ouvia juntos essa canção, até que eu voltei para São Paulo e aí a gente ficou noivo. E casou. Então, essa música meio que baseou esse meu período de espera. Ele esperou pra mesmo, voltar. Hein? Esperou 6 anos, galera. Porque Uau. Depois que eu voltei, a gente ainda esperou um tempinho, né? Uau, que lindo! Muito bonito, né? Legal saber que vocês fizeram parte dessa história. E a história de vocês? Muita gente que já acompanha já sabe até os detalhes, né? Mas pra quem tá chegando agora, a gente também tem muitos casais, turma, que tem bastante tempo aí de trajetória. E aí estão conhecendo vocês, talvez, hoje. Então, contem pra gente como é que a história de vocês começou. Ah, foi realmente uma providência divina, porque eu também já esperava bastante tempo, né? E eu tinha aquela certeza de que Deus já estava no meu futuro. E era muito difícil manter, às vezes, isso, porque a gente olha, assim, para os tempos atuais, principalmente, né? Vamos dizer, como se olhasse o mercado, não estava muito bom. As meninas olham, ficam desesperadas, né? Mas como eu vou encontrar um, assim, tá tão, os rapazes já perderam os princípios, as próprias, as moças também, então, nem querem mais casar, então, cada vez mais difícil você encontrar uma pessoa que esteja com cabeça para casamento, que queira isso, né? Então, eu olhava, também ficava, assim, um pouquinho preocupada, porque de 10 anos para cá, muita coisa mudou e muito rápido, né? Verdade. Então, mas eu acreditava que entre bilhões eu só precisava de um, então tava tudo bem, Deus podia trazer de qualquer lugar que fosse. E realmente trouxe o Samuel de outro estado na minha vida. E até foi engraçado, porque foi minha mãe que viu ele e bateu o olho e falou assim, ah, esse rapaz nada faz o nada melhor tipo que a da confirmação da mãe, galera, nada melhor. E aí eu tinha tanto medo desse negócio de internet, porque tanta gente me apresentava, tanta gente, né? E eu falava, mãe, não, por favor, não queria ver de jeito nenhum, não queria nem ver a foto, não queria que ela me mostrasse pra não gerar nada. E aí nesse meio termo eu noivei com outra pessoa, outro rapaz, e depois descobri que 3 anos antes da minha mãe vê-lo, ele também já tinha me visto numa foto de um amigo, e aí ele também teve uma sensação boa. E aí foi aquela coisa, né, como eu canto naquela minha música, Espera Por Mim, ninguém pertence a ninguém, mas o amor conspira por quem pode ser a resposta da oração de alguém. Então, acho que
nessa sintonia de oração, as nossas orações se cruzaram no céu. Ah, que bonitinho. Mas isso você falou, é uma realidade, assim, de você esperar e ao mesmo tempo você colocar isso diante de Deus e ter muita influência externa, e isso deixa a gente com medo, né? Mesmo que a gente ore, que a gente espere, eu acho que o mundo tem nos assustado. Esses dias, recentemente, eu fui falar para um grupo de meninas numa igreja e elas sentaram ao meu redor e falaram assim: como? Como que você casou hoje? Porque, assim, a nossa igreja, na igreja dela, né? Elas já estavam anos sem ter um casamento na igreja, sem ter um namoro cristão correto, sabe? As pessoas que namoraram se desviaram, saíram da igreja. Nossa. E elas compartilharam esse medo. Tipo, Gabi, eu acho que eu nunca vou casar. Uhum. Gabi, eu nunca vou achar uma pessoa, porque não tem mais homem realmente crente, sabe? Uhum. E eu vi como que elas estavam temerosas em relação a isso. E eu acho até legal você compartilhar essa visão sua de que você também se assustou, mas você encontrou. Uhum. Sabe? Valeu a pena esperar, mesmo que o nosso mundo hoje não forme, em sua maioria, homens tementes a Deus. Eles existem. Uhum. Eles existem. E moças também, porque, por exemplo, eu tenho um irmão, ele também tem a mesma dificuldade. Até porque os rapazes hoje, por exemplo, um rapaz que quer casar, ele não gosta desse estilo onde a sensualidade virou moda, por exemplo. Sim. Né? Não, a gente não tá falando aqui que a mulher não pode ter sua feminilidade, sua personalidade, seu estilo próprio. Não tem nada a ver. Eu tô aqui usando meu batom vermelho, minha jaqueta diferentona. Não é sobre isso que eu tô falando, da menina não ter sua personalidade em relação até estilo. Mas realmente, dela ter... Porque assim, mas... roupa não define caráter, sim, mas o seu caráter acaba definindo sua roupa, porque o seu conteúdo acaba definindo o seu rótulo, entende? Então, não tem como um coração que está perto de Deus e está transbordando de coisas de Deus, de conceitos divinos e quer viver uma vida com Deus, ela vai desvalorizar o templo, não tem como. O templo vai seguir as normas, entendeu? Do que é cultuado nele, entende? Então, isso é, por exemplo, uma coisa que os meninos têm reclamado muito. As meninas vão ter várias coisas para reclamar. E os meninos também, os rapazes também estão reclamando. Então, como você disse, nós realmente vivemos. É um fato, não é uma coisa romantizada, cultural. A gente está falando de um fato que, próprio dentro das igrejas, que antes, vamos dizer, era um celeiro de pessoas que queriam por causa para acampamento para achar um namorado. Exatamente. Então, a gente tem uma igreja que é uma balizadora no, na sociedade de gerar família, porque já os seus próprios membros são criados numa cultura de Bíblia que ensina gerar família. Se você for ver na Bíblia, não tem namoro. Na Bíblia não tem namoro, era assim. Você conhecia, você se comprometia, você já casava. Não tinha test drive, não tinha nada. Então, aí você tem uma sociedade que agora ela só quer viver no test drive. Ela não quer firmar compromisso, né? Então, uma sociedade extremamente volátil, que tem medo do compromisso. E eu até acho normal, assim, estudando essa parte mais psicológica também da sociedade hoje, todo mundo hoje está afetado mentalmente. Vamos ser sinceros, que até se a gente não se cuidar... Em vez de depressão, são muito mais... Exatamente. Hoje, nossos hormônios, tudo está muito bagunçado. Você pensa assim, o ar que a gente respira não é mais o mesmo, a comida que a gente come não é mais a mesma, a rotina, o tempo... Nem a contagem do tempo hoje é mais o mesmo. Que antes, o que era uma hora, hoje uma hora já tem outra configuração, até cultural. Então, assim, é muito acelerado o nosso tempo. Isso gera automaticamente ansiedade, estresse e altera os nossos hormônios. Hormônios do prazer, hormônio do relaxamento. Todos esses hormônios são alterados. Então, você imagina, nós não somos mais os mesmos seres humanos de antigamente. E aí, isso contribui para todas as profecias de Apocalipse que diz que esse ser humano seria desequilibrado. Quando o Apocalipse fala do ser humano dos últimos tempos, ele nada mais, nada menos está falando de um ser humano desequilibrado do propósito dele. Quando ele fala assim, que o ser humano não estava mais amando, que o ser humano não estava mais com as afeições naturais, que o ser humano estava indo mais para lá do que para cá, isso quer dizer que nós vivemos em tempos de desequilíbrio. Então é normal você até ter medo, até de ter filho.
Né? Você fala assim, ah, o crente não pode ter medo. Gente, nós estamos numa época estranha. É claro que nós vamos colocar a nossa fé em Deus. Nós não vamos deixar de ter filho por causa disso. Nós não vamos... Mas nós temos sim que entender o nosso tempo. Nós temos que entender quais são os desafios. E temos que confiar em Deus. Esse é o maior desafio do cristão. Se o cristão é chamado para fé, nesses últimos tempos, ele é chamado para uma fé escandalosa. Muito porque se não... E se Deus também... E se não for para você o casamento? Você vai morrer? Eu perguntei para Deus. Deus, tá demorando tanto que talvez o casamento não seja para mim. Eu lembro que eu construí uma casa e dei o nome dela de casa de solteira. E eu falei, Senhor, olha, o Senhor, a sua bondade, a sua vontade é boa, perfeita e agradável. Quando a gente fala assim, a gente está falando da vontade nossa ou da vontade de Deus? A vontade de Deus é boa, perfeita e agradável. Não está falando sobre a nossa vontade, está falando sobre a vontade de Deus. Então, a vontade dele é boa, perfeita e agradável, mesmo que pra gente ela seja péssima, dolorida Exatamente. E estranha, entendeu? Então, esse assim é o meu ver de... Ao mesmo tempo que sim, temos que reconhecer os nossos tempos, mas Deus nos chama para uma fé escandalosa de descansar, assim, e na contramão dessa loucura toda. É, muita gente pergunta até... Eu tenho duas filhinhas, né? E aí muita gente fala assim, nossa, mas que coragem de ter filhos nesse tempo que a gente vive. Mas eu penso assim, quando a igreja primitiva estava ali nascendo, olha quantos deuses eles tinham na época, né? Aí você vem com uma ideia de vamos ter uma família, uma esposa só, temendo apenas um Deus. E aí Paulo, naquele contexto onde havia muito paganismo, muitas práticas... E aí, quando a gente compara com os nossos tempos, não é tão diferente assim. Mas não eles conseguiram, na verdade, ter um impacto tão profundo naquela sociedade que o que a gente colhe, né? Até mais ou menos o século XIX é fruto do impacto do cristianismo, né? Sim. Então, acredito que a gente deve sim ter filhos nessa confiança e nessa dependência do eterno, mas muito atentos, né? Não dá para querer fazer como as pessoas têm feito. Tem filhos... E relega, seja para a igreja, seja para a escola, para cuidar. A gente precisa ter filhos e precisa ali cuidar do coraçãozinho deles, porque de fato os tempos são maus, né? Mas não devemos não ter filhos e não formar família, com certeza. E se a gente fizer um paralelo cultural, isso foi muito bom que você comentou, né? Da cultura de antigamente. Sim. Se nós fizermos um paralelo... Nós temos hoje homens até melhores, porque não são tão machistas, que os homens de Exatamente. Antigamente eram brutos, literalmente. Eram uns vikings doidos da vida, entendeu? Não, e naquele contexto de Império Romano... As meninas assistem esses filmes de vikings, acham eles super másculos. Gente, se vocês vivessem nessa época, vocês iam apanhar todo dia. E aí a gente brinca com essa questão cultural, mas assim, a gente também tem que ver as coisas boas, sabe? A gente não pode... Tem coisas boas em todos os tempos. Exatamente porque o cristão, a fé dele tem que ser criativa também. Sempre. Entendeu? Então, ele tem que ver beleza, ele tem que enxergar as coisas boas e reter aquilo que é bom. Significa que tem o que reter. E vai ter sempre graça para aquele exato momento que a gente está passando, vai. Né? Como a gente tem a palavra para nortear, então não há tempo que não seja possível ser vivido na dependência de Deus, né? E olhar com beleza e superar e ao mesmo tempo fazer diferença nessa sociedade, né? A gente apontou tantas coisas difíceis, mas que bom que a gente pode fazer diferença. Vocês estão fazendo diferença, estão impactando tantas pessoas, né? Já impactaram... positivamente a vida da Gabi, que já é cristã, e eu queria que vocês passassem também alguns exemplos de pessoas que não são cristãos, casais que talvez te escutem e falam, poxa, olha que coisa linda a união deles. Vocês recebem histórias assim? Ah, recebemos. Só eu tô falando, né? Fala um pouco, Samuel. Fala com a gente. Se não, vai ficar com aquele negócio que só a mulher que fala. A gente fala muito. Ficar sem defesa. Tô amando ouvir aqui. Sensacional. Aquele momento, troca de olhares. Que só gente, eles entendem. Músico, né? Violinista, é assim. Aquela pessoa introspectiva. Ele é mais assim, refinado. Eu já sou mais expansiva, faladeira, né? Somos três. Ele me ajuda a ter equilíbrio bem mais, assim. Eu sou a mais doidinha. Mas então vou já te perguntar, Samuel, você tem essa consciência
do relacionamento de vocês, de como... A gente estava até falando dessa questão de ser raro encontrar exemplos hoje, né? A gente tem que procurar e se a gente procurar, a gente acha. Mas como é para vocês, até para você como marido, ser um exemplo de um homem cristão que respeita a sua esposa? A gente consegue ver isso sem você fazer nada. Você com ela aqui, segurando a mão dela, olhando atentamente, respeitando o que ela tem para dizer. E eu acho que nós buscamos isso, né? Não só homens, mas as mulheres também. Pessoas que nos olhem e que olhem pra gente com esse olhar de eu te reconheço, eu te vejo, você é importante pra mim. Como é que é ter a consciência de que vocês são esse exemplo pras novas gerações? Minha irmã tá te assistindo aqui de fora. E pras gerações que já conhecem, já são casados. Como é que é ser esse exemplo? Uma coisa que nos ajuda muito é o jugo igual que existe entre a gente, né? Sim. Então, o meu dever como esposa é sempre servir minha esposa. Da mesma forma pela qual Jesus se entregou pela sua igreja, né? É o meu dever me entregar a minha esposa em serviço. E quando a gente tem um jugo igual, da mesma forma ela faz em amor por mim. Então, ver o desenvolvimento da minha esposa, ver a beleza dela ser possível através da alegria do coração dela, é o que eu mais preciso ter. Pois esse é meu trabalho, de servi-la para poder ver o desenvolvimento dela. E eu acho que se um casamento precisa dar certo, porque nós estamos unidos para dar certo, né? Se um casamento precisa dar certo, eu necessito estar servindo ela, sabe? E esse servir não é me diminuir no contexto de que agora a vida vai ser mais difícil para mim, mas não, uma entrega de amor. É uma entrega de amor pela qual eu preciso ter a ela. Eu acho que isso é mais precisa nos casamentos. Isso que a gente busca trabalhar junto, né, amor? E você tem que encontrar essa pessoa, como o Samuel falou, com essa característica. Porque eu vejo as meninas assim, eu casei errado. Mas os sinais estavam lá. É. Por que então você foi apressado e casou? Só pra realizar um sonho de menina? Só pra ter um casamento? Às vezes pra sair de casa. Pra sair de casa? Qual foi o seu motivo que não foi o certo? Porque houve aí um rompimento de realidade, né? Igual, se você tem um homem que não tem uma mínima visão de estar com você nesse jugo igual. Porque assim, ó, quando você pensa na palavra igual, você pensa em algo leve, mas jugo não é. Jugo tem ali um peso, numa balança. Ele tem um peso pra você. E as pessoas acham que casar, principalmente as meninas que às vezes moram com os pais, às vezes, eu quero ter minha independência. E não, você vai casar pra servir. E a palavra de Deus diz que o jovem cuida das coisas de Deus e o casado em fazer a alegria do outro, em servir o outro. Então, até a minha parte, vamos dizer, religiosa, missionária, de ministério, ela dá uma alterada agora. Eu tenho que servir primeiro o meu lar. Então, eu acho que a gente tem se machucado muito porque a gente não entende mais isso. Houve uma simbiose de orgulho misturado com relacionamento. E não tem a ver. Se você for colocar relacionamento na mesma balança, o orgulho não entra. Porque se você tem que se adaptar a uma outra pessoa, você tem que entender que é dois mundos se chocando. E mundos diferentes. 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 Então você vai ter que escolher. Não tem meio termo. Ou se choca pra explodir e todo mundo sai em pedaços, ou se choca pra encaixar. Não tem meio termo. Entende? Então, eu prefiro que nesse choque entre nós dois a gente se encaixe. Porque pra explodir vai ser muito fácil. É só não querer encaixar. Eu não sei o que vocês acham, mas assim, sobre essa questão da pessoa escolher encaixar, sabe? Eu acho que a gente busca muita facilidade na nossa vida. Tem a parte que ela não é saudável, que é tóxica desse encaixar. Eu costumo dizer que tudo aquilo que não te cabe, você não deveria se diminuir pra caber naquilo. E se te aperta, não é seu número. Então, vamos dizer, isso serve pra roupa. Se não te cabe, não é seu número. Tipo, eu uso 38, eu vou querer usar uma calça 34? Não vai caber. Vai dar. Não é pra mim. Esse número não é pra mim, entende? Vai ser pra uma outra pessoa, mas não é pra mim. Então, a gente tem que entender, eu acho que tudo isso tem a ver com o que o Samuel falou, que é esse jugo igual, né? Aí as pessoas vão reclamar.
de Deus, vai colocar na conta de Deus que não deu certo, na conta do pastor que fez o casamento. Na culpa do outro. Na culpa dos pais, na culpa do outro, exatamente. E a gente tem que ter mais autorresponsabilidade. Eu acho que uma das palavras que mais eu tenho usado em todas as minhas entrevistas e pregações é autorresponsabilidade. Porque o cristão, ele tem jogado muito. O cristão, ele é um filho mimado, às vezes, de achar que tem um pai que resolve, um pai rico que paga e resolve tudo. E isso tá errado, gente. Da palavra de Deus diz que o sol brilha na cabeça de todo mundo. Deus é justo. Se você pedir para você passar na prova, mas uma outra pessoa que ateu, que joga pedra na cruz, mas estudou mais que você, ele vai passar, e porque Deus é justo. Entende? Uhum. Então, se uma pessoa que é ímpia, ela tá se esforçando muito mais para ser justa no casamento dela, é capaz que ela tenha um casamento muito melhor que você que é crente e casou com o filho do pastor, entendeu? Então, assim, a gente tem que ser mais autorresponsável e respeitar esse tripé de corpo, alma e espírito, porque a gente espiritualiza tudo, mas a gente é corpo e a gente é alma. A alma tem a ver com os nossos sentimentos, com as nossas emoções, e o nosso corpo com todas essas turbilhão de hormônios, de emoções, de coisas desreguladas que a gente vem de hereditário, que a gente vem de genético. E a gente só quer viver no âmbito espiritual, resolver coisas terrenas no âmbito espiritual. Querer que Deus faça o nosso dever de casa. Deus não vai fazer o nosso dever de casa. Deus é das causas impossíveis. Entende? E nós somos da causa possível. Se é algo que eu posso fazer, se é algo que eu posso ver nitidamente. Eu terminei um relacionamento porque ele teve a besteira de, quando ficar nervoso, bater na mão nas coisas. Eu falei assim: um dia ele vai bater em mim. Simples, podia ser um gentleman pra todo mundo. É um sinal. Você entende? Eu não aceito, enquanto mulher, que haja esse tipo de violência. Ah, entendeu? Sair quebrando as coisas. Se você vê um homem que esmurrou a parede com raiva, sai fora. Facinho pra ele esmurrar você. Por que é tão difícil de ver isso? Você entende? Se é um homem que... Eu acho que, Marcela, é justamente que a pessoa não quer ver. Não quer. Porque uma coisa é quando você tá sensível e você... Assim, tá tão na conta de Deus que você fala: opa, peraí, isso é um sinal, Deus, ó, me protege, assim, me guia, fala ao meu coração. Outra coisa é quando você quer tanto, mas quer tanto, porque você quer alcançar, você quer casar, e que você já percebeu. Você esconde debaixo do tapete. Mas você finge que você não viu, porque você quer alcançar aquilo, você quer casar, você quer estar junto, não importa. O namoro é a fase para ir atrás dos sinais, sabe? A minha mãe sempre falou isso: filha, esteja muito atenta. Como ele trata a mãe dele, a irmã, como que ele senta pra comer, como ele fala com os amigos. Esteja atenta aos sinais, às coisas mais simples. Porque isso serão coisas muito maiores no casamento, que vai ter muito mais liberdade, o tempo todo junto. Então, tudo fica mais evidente, né? Então, acho que até pra quem tá ouvindo a gente também, aproveite o namoro para estar atento aos sinais. Sim. Porque são esses sinais que vão definir muito do seu casamento, né? E aí que dá tempo pra mudar também, pra você falar: opa, não quero, e termina, e pode partir pra algo novo, né? O Samuel é muito bom nesse quesito aqui, ó. Quais são os sinais que um homem tem que reparar numa mulher? Boa! Já vou anotar aqui. Ué, não são os mesmos? Já foram falar? Ah, não, mas fala um assim, como homem, que você acha que é muito importante os rapazes, como conselheiro, vai, amor. Não, uma vez eu vi você falando, eu gostei demais. Nossa, eu nem lembro, mas esse contexto todo que foi falado, eu acho que é muito importante. A forma que ela trata os pais, né? A forma que ela é com os amigos. Acho que esse contexto, ele vale pros dois lados, não? É, vale para os dois lados. Mas tem algo assim específico que o homem pode reparar na mulher? Acho que é a família, é o contexto familiar. Acho que é o contexto familiar. Como que ela trata a família dela. E acho que essa questão, né? Uma vez eu ouvi aquele pastor e arqueólogo Rodrigo Silva falando que a gente, como cristão, como você comentava, tenta às vezes espiritualizar tudo, mas a gente precisa ter coragem de olhar pra gente e olhar pras nossas próprias famílias. Porque se às vezes você tem caso na sua própria família, em que o pai batia na mãe, caso de alguém que já se suicidou, cuidado, às vezes você tá levando tudo isso pra dentro também do casamento, e você pode em algum momento soltar essas coisas. Então, assim, nada melhor do que reconhecer suas fragilidades, os seus pontos fracos,
para se cuidar, para se tratar, para se curar, para poder estar num relacionamento onde a pessoa também vai trazer isso, mas um ajuda o outro, né? Porque não dá para esperar que duas pessoas desequilibradas tenham uma família funcional, né? A gente precisa se ajustar para poder ajudar e ajustar o outro, né? E vocês comentaram sobre a questão do jugo igual, que é tão bonito isso, quando você para, você pensa, você ora e entrega a Deus, olha o que eu quero, que tipo de relacionamento eu quero construir, e fazem o caminho certo, como a gente vê que vocês fizeram. Mas o que é muito bonito ver também é que a gente tem muitos ouvintes nossos que se converteram depois de já estarem casados. E às vezes o esposo ou a esposa não se converteu ainda, né? E aí a gente lê na Bíblia, lá em 1 Pedro, capítulo 3, do mesmo modo, mulheres, sujeitem-se aos seus maridos, a fim de que, se alguns deles não obedecem à palavra, sejam ganhos sem palavras pelo procedimento da sua mulher, observando a conduta honesta e respeitosa de vocês. A beleza de vocês não deve estar nos enfeites exteriores, como cabelos trançados e joias de ouro ou roupas finas. Pelo contrário, esteja no seu interior, que não perece. Beleza demonstrada num espírito dócil e tranquilo, o que é de grande valor para Deus. Então, acho que às vezes tem casais, né, que começaram certinho e que agora nesse momento estão te ouvindo, ou alguns que ainda estão solteiros ou na fase de namoro, que falam, olha, eu vou pegar tudo isso que eles estão falando porque eu quero tentar trilhar do jeito mais equilibrado possível. Mas às vezes, no meio desse desequilíbrio, no meio desse caos, Deus chega e a história muda, né? E às vezes começa mudando só com uma pessoa que começa a se equilibrar, e que impacto isso tem na família, né? Que impacto isso tem na criação dos filhos, que talvez antes não tinham referenciais dentro de casa, e aí começam a ter, né? E, claro, vai ser pelo procedimento, seja do homem ou seja daquela mulher que foi ali impactado, né, pela ação do Espírito Santo, pela graça, pela bondade de Deus, que começa a se portar de um outro jeito, né? Uhum. E é tão lindo a gente ver os nossos ouvintes passando por essa revolução que é Cristo na vida deles, né? E como isso impacta aí os casais e as famílias. Então, aproveitando que os nossos ouvintes estão aí na sintonia, que tem muitas histórias para contar pra gente, eu preciso aqui, então, fazer um salve para essa turma. O Hétori tá aqui sintonizado, a Lara, a Neidma, a Rosângela em Sóis Paulistas, a Rosiane em Pacatuba, o Reinaldo em Ouro Branco, Minas Gerais, a Edivane em Floriano, Piauí, a Dora aqui em São Paulo, capital. Olha, tem muita gente mandando foto, não esquece de marcar RTM Brasil para concorrer. Ó, a Dora mandou foto junto com o marido, que é pastor. Estão há 35 anos juntos. Parabéns. Parabéns. É, seus pais já estão há quantos anos casados? Mais de 20, mais de 20. Eu já tenho 23. Eu tô há 10. Vocês casaram em 2019? Três e seis meses. Uhum. E os pais de vocês, né? Eu sei que a sua mãe agora na pandemia, né, foi tão difícil, mas eles já estavam casados há quantos anos? Ai, já estavam com mais de 30. Que legal. É, já tinha uns quase 40 anos. Uau! Tem muitos casais, tem solteiros, tem pessoal namorando. A Lara Vieira disse, gente, tô amando o papo porque eles são exemplo de relacionamento cristão pra mim. Isso é muito legal. E ela disse também que, de modo geral, então tudo ela consegue se espelhar, dar uma olhadinha e falar, vamos fazer assim? Isso é muito bom, né? Porque ser exemplo em tudo é meio complicado. Mas é bom que ela disse que tá nos ouvindo, curti muito você. O Hétero também, nosso parceiro, né, Rê, que você leu aí. Ele disse, gente, muito legal, e saber esperar é importante. O Hétero já, né, teve relacionamentos, ele disse que está aproveitando muito, e ele disse assim, as pessoas estão cada vez mais exigentes. Vocês acham que vale compensar a expectativa que, às vezes, um relacionamento cristão não vai ser um conto de fadas? Boa pergunta, né? Importante isso. Ainda mais porque a gente espiritualiza muito, né, esse contexto de que a outra pessoa vai ser muito benção na sua vida. Sim. Sendo que, na realidade, é uma construção aonde eu preciso mostrar Deus pro outro. E, porém, nós somos pessoas cheias de falhas, como a Marcela falou, né? É muito difícil a gente ter esse encaixe da forma que deve ser. Mas algo que é bem interessante é de que, realmente, o casamento deve ser um desenvolvimento, né? Sim. Então, é um desenvolvimento onde ele não está pronto no início. Ele deve ser transformado com o tempo. E é por isso que, quando você vê casais que são saudáveis, você fala, nossa, vocês se parecem irmãos, né? Sim! Total. Porque, literalmente, a forma, as expressões faciais, as expressões corporais acabam se tornando as mesmas. Uhum. E as pessoas, literalmente, elas começam a ter as mesmas características
físicas, porque elas estão tendo as mesmas expressões, né? Então, esse desenvolvimento é necessário, só que ele, muitas vezes, não é somente no emocional. É, sim, também a um contexto de acordo, né? Eu aceito aparecer mais com essa pessoa, eu quero entender como que essa pessoa é. A gente tem tempo de comunicação, tempo de desenvolvimento junto. E também existe a naturalidade de que, a partir do momento em que você consegue ter uma fluidez com essa pessoa, começa a acontecer de forma mais fácil, mas requer tempo, né? E pra isso não é um conto de fadas, né? Não é uma mágica. A minha mãe sempre fala, casamento é trabalho, viu? É, o Samuel falou uma coisa assim, que a gente vive no nosso relacionamento, que chama acordos. E o que é combinado não sai caro, já dizia o popular. Então, é muito importante que vocês casem consciente pra você não cobrar aquilo e pra você já saber o que você tem, entende? É, porque se você ficar imaginando assim, não, quando casar melhora, gente, quando casar o que é bom melhora, o que é ruim piora. Então não fica achando que depois do casamento vocês vão resolver isso. O namoro é exatamente para vocês fazerem acordos e combinados. Eu e o Samuel tem combinados assim de coisas bobas, entendeu? Por exemplo, eu posso limpar a casa inteira, eu posso fazer tudo, mas eu não gosto de lavar louça. Isso é uma coisa assim, desde de menina. Ai, e não sou saio. E pra piorar, a minha unha, não sei o que acontece, ela abre com o detergente. Então, sempre, no início do nosso casamento, eu tava lá me esforçando pra sempre a casinha. Ainda mais que a gente foi pego na pandemia, casou e já entrou na pandemia. Então, o que que eu tinha? Limpar a casa pra fazer, né? Então, eu sempre queria me esforçar e tal. E o Samuel já sabia disso. E ontem mesmo, achei muito bonito ele lavando a louça. Então, ele vai lá, ele mesmo lava a louça, quando a gente não tem alguém pra ajudar a gente. E a gente já conhece um ao outro. Então, isso você acaba se parecendo, porque você tá tão... A própria palavra diz que a gente é um só corpo, né? E a gente é uma só carne. E até fisiologicamente, há essa troca... Até no ato sexual, a própria ciência mostra que há uma troca de DNA. Então, assim, vocês estão ali vivendo no mesmo contexto de hormônios, porque se um está estressado, o outro vai alterar também o outro. Total. Se os dois estão conseguindo ter paz. Então, assim, meio que querendo ou não, vocês estão gerando um ambiente que está afetando os dois por igual. Vocês já estão vivendo esse contexto de ambiente. Aí vocês faz uma sincronia de emoções, de sentimentos. Então, se um está estressado, o outro sabe equilibrar o outro. Então, vocês acabam querendo ou não vivendo ali mais ou menos na mesma métrica de sensações, de tudo. Então, isso já vai fazer vocês parecerem. Aí vocês já têm uma intimidade ali de carne mesmo, de namorar e tudo mais. E eu digo uma coisa para as meninas e pros rapazes, para os homens e para as mulheres. Eu não digo isso aqui para menina, que isso aqui é para mulher. Mas você, menina que tá ouvindo, que ainda é nova, guarda isso daqui, embora seja uma informação um pouquinho adiantada. Não tem como a gente fazer amor se a gente não admira o outro. Porque amor, ele não é só físico, ele é mental. Então, eu fico vendo que tem casamento que vai acabar simplesmente porque não tem... Não faz sexo, gente. E não é... Vocês são amigos, mas a gente não casa só pra ser amigo. A gente casa é pra ser namorado e ser apaixonado louco. Essa é a diferença, né? Essa é a diferença. Cadê o fogo, gente? Mas essa era a pergunta que eu ia fazer quando muito bem o Samuel tava apontando pra gente a questão de tá tão em equilíbrio que se tornam grandes parceiros e também grandes amigos que dividem tarefas e às vezes até as expressões ficam parecidas por conta dessa convivência. Esse é o lado muito bom da convivência, mas o lado muito difícil da convivência é o outro lado da mesma moeda, que seria... É tão parceiro que às vezes as pessoas deixam de namorar que só pra ser parceiro. Que precisa acontece? Continuar amigo, namorando, né? Pro resto da vida, né? Mas sabe o que acontece, né? Com o parceiro? Sabe qual é o problema do parceiro? Que ele vê a intimidade, certo? Só que a intimidade revela muito a gente. Então, a intimidade é uma oportunidade de você se revelar pra você mesmo e ver coisas que realmente não são apaixonantes. Vamos rasgar o verbo? Não tô falando nem de soltar um pum, ele te ver no banheiro. Não tô nem falando disso, porque chega uma hora, gente, que a gente não liga mais pra isso. Claro. Entendeu? Se alguém tem dificuldade com isso, ok, mas...
A tendência da grande maioria é conviver isso com mais naturalidade. Porque chega até um dia que às vezes você vai ver a sua esposa tendo filho, né? E aí você vê a barriga costurando. Ou outra coisa, né? É, ou outra coisa. Tem que costurar outro lugar. Outra coisa vai ter que ser costurada. Mas assim, eu tô falando, tipo, é muito difícil pra mulher, numa década em que ela é chamada a expressar o lado mais guerreira dela, porque o peso é essa palavra, você é guerreira. Gente, tem hora que a gente não quer ser guerreira, não. A gente só quer ficar quietinha em casa. Mas a gente não, a gente é chamada agora pra dupla jornada, porque a gente não é só mais aquela mulher que fica em casa. Agora, a gente, nem a gente mais se sente suficiente se a gente não achar que tá dando o nosso máximo pra tudo. Sim. Então, nós já temos, culturalmente, já foi alterado o nosso papel. Não tô falando, nem tô falando aqui que é positivo ou negativo, porque tem positivos e negativos nessa construção cultural que a gente teve. Acho que contra direitos não há argumentos, isso é um fato. Mas, assim, outras coisas que foram ali podando algumas coisas, piorando algumas outras coisas, melhorando outras coisas. Mas, no geral, a mulher hoje, ela está sobrecarregada. Porque ainda é dela... Não deveria ser, mas ainda é dela, muitas vezes, o papel da mãe, daquela mulher muito mais presente. Por exemplo, normalmente quem mais abandona são os pais. Então, é mais normal você ver até mais mães solteiras do que... Ah, Marcelo, mas essa não é a realidade da igreja. Gente, é. Agora, ultimamente, já é. Não é. Infelizmente, era uma coisa que, culturalmente... Por números, realmente não era uma coisa que acontecia na igreja. Hoje já é, e essa é a nossa sociedade. E essas pessoas, elas precisam se sentir confortáveis na igreja. Se eu sou mãe solteira, se eu me divorciei. Porque ninguém sabe o que aconteceu. Gente, eu não... Eu, por exemplo, eu falo, gente, eu não vou nunca apoiar uma mulher que... Apoiar uma mulher que apanha a ficar com o marido. Porque quando ele prometeu ali que ele seria fiel, quando você quebra um vínculo de confiança, isso é infidelidade. Não é somente trair com outra pessoa. Então, quando eu bato na carne de uma pessoa que pra Deus é filho, que Jesus morreu pra essa pessoa não ter dor, e a pessoa bate, sabe? Isso é muito indecente, imoral. E espiritualmente também, entende? Uhum. Então, acho que a gente tem que já abrir mais o leque de assuntos sociais, uma comunicação, um vocabulário mais acessível para a cultura que nós temos hoje dentro da própria igreja. Nós não temos mais o casalzinho que está casando virgem, entende? Não é porque a gente não quer, é porque, infelizmente, a reviravolta tá muito grande, entende? Inclusive, pais dentro da igreja incentivam os filhos a se conhecerem primeiro num relacionamento. Existe, antes de casar. E é verdade. Pra gente isso não existe, mas pra muita gente isso, na verdade, é normal. Não, eu prefiro que você não case virgem e depois se decepcione. É. Vai que nem gosta daquilo, que tem isso agora também, que às vezes casa, mas a pessoa acaba depois separando, porque eu não gostava de homem, não gostava de mulher. Gente, são assuntos tão delicados que a gente tem que lidar, que a melhor forma é a gente realmente ter o espiritual e ter a mesa aberta. Uhum. Ter uma mesa mais aberta na igreja para sentar com essas pessoas e abraçar essas pessoas. A mulher... A viúva nem se fala, porque a própria Bíblia fala que a verdadeira religião é cuidar das viúvas. Então, eu não consigo hoje entender uma igreja que não tenha um ministério para cuidar de viúvo. Eu realmente não entendo, sendo que a verdadeira religião tem grupo para empresários, mas não tem grupo para cuidar das viúvas. Total. Me desculpa essa minha sinceridade, eu preciso falar. Você entende? Por quê? Porque os empresários dão dízimo. Mas as viúvas, elas não vão dar mais dízimo. Pelo contrário, precisa tirar do dízimo da igreja e dar a cesta básica e cuidar dela. Talvez pro resto da vida. Esse deveria ser o papel da igreja. Então, assim, eu tô falando aqui na RTM porque eu tenho essa total liberdade de placa de igreja, inclusive. Porque até quando nós vamos ter essas... Nós seremos fora da realidade. Até quando a igreja não vai estar inserida na sua comunidade? Eu não quero... A igreja não precisa ser mundial. A igreja precisa ser principalmente do seu bairro. Mundial é essa rádio.
Total. A igreja precisa entender as agruras do seu bairro. Um bairro que tem muito mais mãe solteira, mãe abandonada, precisa de um projeto para isso. Até o nosso presidente, né, o Klaus Hempel, quando ele ficou viúvo, ele falou, nossa... eu sempre via que a Bíblia falava sobre cuidar das viúvas e a gente sempre tentava fazer isso na igreja, mas quando eu fiquei viúva, eu pensei, como a minha igreja não tem um ministério de viúvos? Porque eu já nem sei mais como proceder. Antes eu ia para a igreja, saía de lá e ia com a minha família, com os meus filhos, jantar. Agora eu não sei nem o que fazer quando eu saio da igreja, porque eu não tenho ninguém para... O meu pai, ele mudou de estado, foi para uma igreja, ele disse que a pastora até tinha vergonha de cumprimentar ele porque ele estava sozinho na igreja. Então já ficaram desconfiados por que esse homem está sozinho na igreja. E para ele foi dolorido, porque ele era pastor, super amado, querido. Agora ele muda de estado, ele não tem a esposa dele para ir para a igreja. Foi a vida inteira, desde os 18 anos, vai com a minha mãe para a igreja. De repente, o pessoal fica olhando ele estranho, nem pergunta. Até muda o olhar. Por que, julga, que não pergunta, né? Antes, sim, né? Ao saber que é viúvo, deveria ser a pessoa mais abraçada da igreja, certeza. Porque a pessoa tá quebrada, entende? É o mesmo, disse a nossa ouvinte, a Eliane, ela comentou assim, que ela sempre saía depois da igreja com os casais, né? Aí as próprias amigas, depois, quando ela perdeu o marido, iam sair e já não chamavam mais ela. E é uma mistura de Eu achei que você ia falar que elas deixavam os maridos pra sair, pra sair com elas. Infelizmente, seria não. Seria o melhor. Moças da igreja da Eliane. Melhorem. Melhorem. E a Eliane, ela comentava, ela falava assim, até então eram casais de amigos que terminavam o culto, a gente ia pra uma pizzaria, fazia alguma coisa, saía. Mas era aquele sentimento de elas não sabiam como lidar. Eu não sabia se elas estavam com ciúmes, porque eu então era solteira ali, então vou sair junto com o marido delas, ou então porque elas não sabiam como lidar. E às vezes é por não saber como lidar. Só que quando a gente não sabe como lidar, a gente não é que a gente não faz nada. Ao contrário, a gente às vezes pergunta, né? Uhum. Chega e fala assim, você prefere vir com a gente? Ou você prefere ir para sua casa? Você quer que eu te leve para casa? Você se sente à vontade de mesmo não estando com seu marido, vir com a gente, jantar conosco? Então às vezes é falta de falar, como você comentou, é colocar na mesa. Não é porque a gente não fala que não acontece, esse é o ponto. Às vezes a gente acha que se a gente então não falar, tá tudo bem. Certinho. É o contrário, quanto a igreja, mais a gente não fala, menos a gente resolve. A igreja, né? Infelizmente, eu não sou de falar mal de igreja, ninguém nunca me vê nesses tipos de discurso. Sim. Em que eu entro, porque a igreja, porque não sei o quê. Não, eu amo a igreja, eu sou filha de pastor, então... eu fui aquela criança que fez de tudo, dançava, cuidava das... Eu era adolescente, cuidava das crianças. Então, assim, pastor é complicado. Já fiz tudo na igreja. Eu amo. Então, a gente ama igreja. Faz foi tudo. O lugar que a gente cresceu. Eu não tenho o que falar mal da igreja, porque ela é o maior bem social que existe na nossa sociedade hoje. Eu acho até que não caiu fogo do céu, consumiu todo mundo, é porque ainda muitas pessoas dentro dessas igrejas, fazendo, sabe, orando pelo seu bairro, orando. Enfim, mas assim, eu acho que nós, no sentido de antropológico da palavra mesmo, eu acho que, mas assim, resumindo, né, deixa mais facilitado essa explicação, culturalmente não é que a igreja tem que se adaptar ao mundo, mas você fala a mesma linguagem, é o tipo assim, é o dialeto. Entende? Então, não é que também você vai, vamos dizer, baixar o seu nível. Não, é o dialeto. Você vai numa tribo indígena, tem um dialeto diferente. Você tem que falar o dialeto, senão você não é compreendido. Você não tem que... Não é que você tem que aceitar tudo, não, porque Jesus nunca fez isso. Nunca mas, ao mesmo isso. tempo, ele nunca ele ficou falava distante de alguém por conta da condição da pessoa. Vamos analisar o ministério de Jesus. Quando ele veio para montar uma igreja e fazer... Não seria muito melhor até, vamos dizer assim, entre aspas, Jesus fazer uma igreja e falar, gente, essa aqui é a igreja de Jesus, a verdadeira. Todo mundo vai ter que replicar ela, então vocês cantam as mesmas músicas, o mesmo grupo de louvor. São esses instrumentos aqui, e é só desse jeito aqui, porque agora eu fiz a igreja perfeita para vocês pararem de brigar. Não seria, vamos dizer, melhor, porque aí todo mundo tava na mesma igreja, aí não tinha esse negócio de dizer, aquela igreja? Seria... Mas ele não fez isso. Ele andou entre as pessoas. O ministério de Jesus. O que, que Jesus veio fazer, gente? Andar entre as pessoas. E aí você vai ver quais as pessoas que ele decidiu andar. As do bairro. Ele andava nas ruas. Então, se a igreja não está fazendo replicando o ministério de Jesus, que é andar entre as pessoas, conversar com as pessoas, Jesus pergunta. Jesus, olha só como ele gostava da comunicação. Ele era...
já, ainda continuava sendo Deus, já sabia tudo que ia no coração e na mente daquela pessoa. Por que que ele perguntava? Porque ele queria comunicação. Ele perguntava até se a pessoa queria ser curada. Entendi. Ele perguntava o óbvio. Será que a igreja também não tem que começar a perguntar o óbvio? Será que a igreja não tem que sentar com o jovem e começar a entender assim, ó, oh, meu filho, eu sei que foi difícil pra você, você perdeu a virgindade, né? Então tá, vamos ver o que a gente vai fazer a partir daqui. Não é ficar, sabe, a gente, não é que a gente vai pegar leve demais. A gente tem que aplicar. Mas se a gente for ver Jesus, ele ia no leproso, ele ia naqueles que eram rejeitados. E vai chegar uma hora que já chegou essa hora... que de pastor a ovelha, todos nós estamos sofrendo os mesmos sintomas. Depressão, pandemia, gente, tá aí. Teve pastor que se suicidou. Nossa, muitos. Então, quando bate a realidade na porta de todo mundo, é outra coisa. Igual você falou dele que virou viúva e questionou por que não havia. Eu também questiono, depois que a minha mãe faleceu, por que que não há um ministério para cuidar de órfãos e viúvas? Porque eu me tornei órfã da minha mãe. E eu tive que ouvir de crente dizendo que eu tinha que me levantar, que eu era crente porque eu ia encontrar minha mãe no céu. Peraí, você tá anulando a minha questão humana de saudade da minha mãe? Isso não é desumano? Isso não chega, não é só assim, falta espiritualidade. É falta desumano. De sensibilidade. É falta de humanidade. É falta de humanidade. É falta de sentir a dor do outro, de empatia. Nem mesmo. Lá fora da igreja você não tem uma brutalidade tamanha dessa. É por isso que as pessoas muitas vezes vão ficar pra fora da igreja. Com certeza. Isso não é uma desculpa. Explica, mas não justifica. A gente tem que ficar na igreja pra manter aquecido e tudo mais. Mas vamos conversar com os dois lados. Pastores e líderes, vamos entender o quanto é importante a gente entender sobre a saúde mental, que é importante a gente... Eu não achava que ia fazer uma segunda faculdade, até Deus falar categoricamente dentro do meu coração, você vai fazer faculdade de psicologia e você vai entender tudo isso. Nós somos corpo e alma e espírito, não dá pra separar isso. Enquanto a gente separar isso, enquanto a gente parar de cuidar disso, as coisas vão dar errado. A gente tá falando de namoro, eu já sei. Tá falando de outras coisas. Mas não coisas. Tem problema, eu também estou Mas fazendo isso é a minha... Mas super válido. Estou, agora já estou me encontrando ainda mais com ela, que eu também estou fazendo a minha segunda facu, agora é o curso de psicanálise. Então temos... Que legal! Próximas legal. Figurinhas pra trocar. O Samuel também tá fazendo psicologia. Tá fazendo psicologia. Também. O pessoal tá falando que quer ver melhor seu look, Samuel, que você tá muito de costa aí pra galera. O pessoal quer ver, Deixa ó. Eu só fazer um comentário que é da outra live, ano passado que vocês estavam com a gente. Você comentou, Gabi, eles segurando a mão dela, só pra gente voltar pro assunto romântico, vai? Mas é que é verdade. Estava segurando a mão dela e uma ouvinte muito querida, ela disse assim, olha o jeito que ele olha pra ela, mas é tão apaixonado. Ele consegue olhar nem pra vocês, pessoal, que ele quer olhar pra ela. Foi a Helenilze, esse lá de Salinas. Esse homem inteligente, gente. Foi a Helenilze, lá de Salinas, Minas Gerais, que por sinal te ama muito, acompanha todas as músicas, pede direto aqui na rádio, né? Mas ela comentou isso na live passada. Ela falou o jeitinho que ele segura a mão dela. E o jeito que ele olha pra ela apaixonado, se os casais tivessem mais disso, os relacionamentos durariam muito mais, né? Eu achei muito bonitinho, então, Lé. E olha, tem muita gente comentando aqui que tá casado há 33 anos, há 29 anos, tem muita foto, tem muita gente perguntando como é que faz pra concorrer, é só mandar essa mesma foto lá pro seu Instagram e marcar @RTMBrasil, tá bom? Então essas fotos que vocês estão mandando aqui pra gente pelo WhatsApp com @RTMBrasil. Mas agora eu tenho uma pergunta que eu quero ouvir, assim, uma breve resposta de cada um de vocês. Lá vai. Que conselho vocês dariam pra Nath Flávia, que está no Rio Grande do Sul? Ela falou que ela não quis entender esses sinais que vocês pontuaram. Sinais que devem ser notados ainda no namoro. Ela fechou um pouco os olhos para isso, não quis ver. E agora ela está num relacionamento. Um relacionamento que não tem violência, mas que tem fortes problemas. Que dica que vocês dariam para elas? Vamos começar com os mais experientes, né, galera? Sou casada há 2 anos. 3. 10. Verdade. Renatinha. Um filme muito bonito, que chama Diário de uma Paixão, que mostra casais que não casaram se amando, casaram assim pelas circunstâncias mesmo. Ela queria sair de casa, ele ia ser médico na África, e ela tinha uma ideia toda romantizada de casamento, mas acabou casando porque queria sair da casa dela, e eles foram morar na África, que ele era médico e foi cuidar das pessoas. Ela logo com um pouquinho de namoro, um pouquinho de casada, acabou se envolvendo romanticamente com outro homem, traiu o esposo e foi viver dessa forma. Ela começou a reparar nele.
e começou a reparar que essa pessoa com quem ela tinha saído tinham vários relacionamentos extraconjugais, a pessoa que ela estava lá romantizando. E o marido se dedicava a cuidar das pessoas. Ele cuidava, cuidava dos doentes. Quando ela começou a reparar no marido e começou a admirar o que ele fazia, ela começou a se apaixonar já casada. Então, ela casou sem estar apaixonada, mas de observar o que ele fazia, o jeito que ele lidava com as pessoas, o homem íntegro que ele era, ela começou a se apaixonar dentro do relacionamento. O final não posso contar do filme, mas é muito bonito como é uma trajetória totalmente diferente da dos contos românticos e é baseado em fatos reais. Então, acho que a gente pode ainda se reapaixonar, claro. Se não tiver isso que a gente pontuou, se não tiver violência, se não tiver abusos, né, infidelidade, mas se for só um relacionamento onde talvez você começou todo truncado, ele tá truncado agora, se você viver aquilo que Pedro disse na sua carta, sendo você aquela que é transformada pelo Espírito, isso vai ter um impacto no seu relacionamento. E às vezes não é pelo que você vai ficar falando ou deixando de fazer. Por exemplo, você é convertida, você não precisa ficar falando pro... Você tem que ir comigo na igreja, você tem que fazer, isso tá diferente. Não, viva você a tua intimidade com Cristo tão real, tão bonita, que é impossível que isso não toque o teu companheiro, né? E comece a observar o que ele tem de bonito e às vezes comece a ressaltar isso para ele também. Às vezes pode ter um monte de coisa que ainda está disfuncional, mas olha e fala, olha, isso é bonito, isso é legal, isso você quer ajuda, eu posso caminhar com você. E tentar, às vezes, ter um psicólogo, né, que pode te acompanhar também, onde você possa se abrir e dizer o que está pesado e possa ali ser renovada também para o relacionamento, né? Então, seria uma dica. E você? Se eu desse uma dica, seria até relacionado a essa questão da comunicação. A gente estava falando sobre trazer as coisas à mesa e uma coisa que meu pai sempre me disse foi: sente para almoçar na mesma mesa, ou para jantar, ou tome o café junto, um na frente do outro. E ele sempre me disse, traga a alegria, a tristeza ou a dor para a luz. Ele precisa saber da sua alegria, ele precisa saber da sua ansiedade, ele precisa saber do seu medo. Se você tem medo de dizer, diga, eu tenho medo de dizer. Sim. Sempre traga à luz as coisas que estão escondidas, vão trazer mais conflito. Você pode achar, ele sabe que eu estou passando por isso, ele imagina, ele está vendo, mas não. E muitas vezes no meu relacionamento eu falei, não, ele vai perceber, não preciso falar, ele vai perceber. E gente, assim, pode até perceber, mas traga pra luz. Sente a mesa para ter uma conversa, um jantar, um momento. Isso sempre fez muita diferença no relacionamento dos meus pais. Eu sempre vi isso, sabe? Ele sempre, ah, vamos almoçar, fiz aqui, senta na frente da TV. Não, na mesa. Como foi sua escola? Um professor novo, ele é bom? Ele te trata bem? Então, desde o assunto escola até o assunto nós estamos estressados, eles traziam para a mesa para os filhos. E isso fez muita diferença para o meu relacionamento hoje. Então, se eu diria que está truncado, como você disse, traga a luz, mesmo que seja um medo, mesmo que seja uma dor, e traga à luz as alegrias também. E às vezes a gente tem muito medo de conflito e, na verdade, não tem solução se não passar pelo conflito, conflito e pela crise, conflito, né? É rompimento, né? E às vezes é rompimento dessa realidade que você não quer. Sim. Total. Bom, com relação a... Mas de frente pra galera, Samuel, de frente pra galera. Que muitas vezes não se tem mais a paixão... e muitas vezes talvez o seu esposo não é aquilo que você tenha buscado. Isso mostra um certo jugo desigual que, de acordo com o que foi falado com relação a Paulo, né? Paulo, ele mostra, se seu esposo está vivendo de uma forma diferente pelo qual seria o ideal, mostre o amor de Deus, como você mostrou, né? Mostre o amor de Deus, mostre a paz, a beleza que vem de Cristo. O lar, com certeza, é para um lugar de paz. O mundo aí fora é tão difícil, né? Quando você volta para lá, é necessário ter essa paz. Mas outra coisa que eu acho que é muito bonito também, a gente estava falando aqui também sobre o relacionamento sexual, né? Que faz parte do casamento, sim, né? Então, o homem, ele deve explorar a feminilidade da mulher, sabe? Ele deve trazer essa feminilidade da mulher através da forma pelo qual ele está tratando, né? Então, se ela não é feminina no lar, porque o esposo não está auxiliando para isso, ela não vai talvez querer ter vontade, né? Sim. E ao mesmo tempo, a mulher precisa trazer a masculinidade do homem.
ela precisa valorizar ele como homem da casa, ela precisa trazer essa valorização para ele. Se ela, ele não sente assim, ele também não vai ter vontade. É muito legal entender os papéis, né? Que quando cada um entende o seu, se complementam de uma forma tão legal. Uhum. Funciona, gente. Está escrito na Bíblia, funciona, eu te digo. E quando você entende o lugar do outro, você consegue ir junto com o outro no lugar dele e voltar. Você não fica lá, você não altera aquele papel. Então, é, o Samuel falou da masculinidade. Tem coisas que, realmente, você tem que permitir o homem ser homem. Uma coisa que a mulher faz muito e tá muito errado, isso é uma coisa que eu própria, assim, não tenho vergonha de falar com meu marido aqui. Eu busco consertar, que a Marcela e o Samuel têm um relacionamento perfeito. Não, gente. A gente tenta fazer dar certo todos os dias. Exato. Uma coisa que acaba, vamos dizer, desculpa, gente, mas eu vou virar sexóloga em breve, vocês verão. Eu vou ser em breve, brocha o homem, tá? Críticas. Gente, mulher é muito crítica. E uma coisa que meu pai me falou, agora falando de conselhos de pai, não compare. Você quer que o seu marido... Olha, e eu tenho certeza que você não quer isso, mas se você... Olha, pode ter certeza que o seu marido não vai estar tão feliz com você, não só na cama, mas em nenhum momento em que vocês estiverem juntos, assim, em algum momento você comparar ele, principalmente com alguém e der um nome. Ai, que ruim! Não. Existe também o instinto materno da mulher, né? E devido a esse instinto materno, muitas vezes o homem acaba virando filho. Ah, é. Sim, então, isso também é importante. Então, isso é uma coisa que realmente precisa mudar no contexto da mulher, porque ele deve ser o homem, não o filho, sabe? Sim. Mas esse contexto é muito difícil pra mulher, muitas vezes, porque ela ama. Uhum. Ela quer transformar, quer auxiliar. Mas ela é controladora. A gente tem que entender quais são as facetas da nossa personalidade que a gente traz pro casamento e quais a gente quer tu facho, entende? Pode reclamar. Pode ser no trabalho, talvez. É, talvez pra seja controladora no trabalho. Talvez na sua profissão você tem que ser, como dizem as minhas tias antigas, né? Aquela pé de vaca. Que diz assim, que é bate o pé, é dura, vai lá e acontece, pode ter homem, pode não ter homem, que ela cria os filhos, que ela faz tudo, não sei o quê. E às vezes a vida te cobrou assim, isso. Mas agora, para essa nova configuração de vida, você não é esse tipo de pessoa mais. E você vai ter que ter autorresponsabilidade sobre o seu jeitinho. Ai, Marcelo, eu queria... Tem uma coisa que eu escuto muito as meninas falarem, eu queria ser delicadinha igual você. Gente, não é toda hora que eu sou delicadinha, não. Porque eu tenho uma personalidade extremamente forte. As pessoas, inclusive, elas, quando começam a conviver comigo, elas acham assim, até tem até uma dificuldade, porque às vezes a gente tem funcionário, tem alguém assim, acha que o tempo todo eu vou ser a menina de muita calma nessa alma. Mas se eu não gostar, eu falo. Se eu achar. Eu tenho minha personalidade. Só que o que eu coloco? Eu coloco ela no altar de Deus todos os dias pra ser julgada por Deus. E aí, Deus, eu lembro de uma vez que a minha mãe me ensinou de forma muito prática qual era a roupa que eu deveria usar, se era uma roupa que condizia comigo sendo cristão. Uma vez eu coloquei uma sainha, tava mais curta, ela falou assim, ela não falou nada, não me criticou, ela falou assim, não, tá indecente, credo. Ela falou assim, vai no espelho e pergunta pro Espírito Santo. Aí ficou muito fácil. Na verdade, ficou muito difícil, na verdade, usar a saia depois. Então, pega a sua personalidade, leva pra Deus, e aí, Deus? Tô bonitinha? O Espírito Santo, na hora, vai te dar talvez uma chinelada, minha filha, se conserta, por favor, melhore. Eu acho legal falar também do lado do homem, né? Muitas vezes foi criado sendo cuidado, sendo o único. Tem esses dois extremos. Tem o lado também do homem, então, querido, se organize. Seja homem, entendeu? Mas agora você foi chamado pra ser marido. Porque também é pra mulher, desculpa a palavra, mas vamos rasgar o verbo, é broxante pra mulher também, assim, não tem vontade de você ficar com tão bem o seu filho na cama. Exato. Você entende? Você tem que ter na cama o seu parceiro, seu cúmplice, seu melhor amigo e a sua paixão. Aí, minha filha, aí vai ser bom, viu? Mas agora, se você tem o cara que você só reclama, que você
ele tem que se vestir exatamente como você... Gente, eu tenho personalidade muito forte pra estilo. Quando a gente casou, eu e o Samuel, eu tinha, assim, um estilo que eu sempre soube que combinava muito com ele. Mas ele tinha um outro lado do estilo dele, meio nerd, que eu não gostava. Desculpa os nerds. A blusinha de Star Wars, poxa vida. Não, ele não gostava. Graças a Deus, essa parte ele não gostava. Mas ele gostava de gola polo. Oh. E eu nunca achei bonito gola polo. Mas eu fiquei, que tem o problema do meu marido usar gola polo, entende? Sendo que eu vou podar ele, eu não vou podar ele. Então, teve muitas coisas que eu tive sim que errar. Então, assim, ai, eu nunca fiz isso, eu sou um exemplo perfeito? Não, gente. Eu hoje, inclusive, posso ser exemplo de coisas que eu fiz, na verdade, porque eu vi que precisava melhorar. Então, melhorou. Só... Muito obrigada, Marcela. Não, mas isso aqui é estilo. Eu acho que quando mais deixei ele com o estilo dele livre, mais ele pôde se expressar. Legal, entende? Legal. E assim, você também já deve ter visto aquele estilo antes de ter casado, entendeu? Você viu que ele usava sapatênis, agora você quer que ele use... Olha os sinais, galera. Bota do viking lá, não vai dar, entendeu? Você tem que entender. Um Justin Timberlake, né, com a camiseta xadrez. Quer que o cara tenha uma barbona, mas o cara tem três fiapos. Deixa o cara, coitado. O cara não tem barba, aí você compara com fulano. Ou faz brincadeira que você acha, ah, é só brincadeira, mas isso fere. Exato. Se tem uma coisa que a mulher não aceita, é o cara comparar. Por exemplo, brincar. É, não. Comparar outra mulher com ela. Não faça isso não também, faça né? Isso, não. Então, mulheres, não façam isso. Não vê, não assiste o filme lá do George Clooney e fica, nossa, que homem maravilhoso. Não faça isso, não humilhe uma coisa é dizer, nossa, esse personagem é tão atento, tão carinhoso. Trabalha super bem. Ao invés disso, vira e fala, pô, você podia ser um pouco mais atento, mais carinhoso, né, meu não irmão? Façam isso. Não façam isso. É terrível. Mas uma coisa que eu acho que é legal também é a oportunidade de ser sincero, como já foi colocado aqui, né? Do pedir gentilmente um ao outro. Uhum. Se você poderia ser mais assim comigo da próxima vez, eu acho que seria muito legal. E eu acho que... Aí vem uma técnica que é muito importante no contexto de psicologia, que é usar o eu. Tipo assim, ó, você é assim, você... A técnica do você, uhum. Né? Porque você... Use a técnica do eu. Eu sinto um pouquinho ruim quando você faz assim, ou eu sinto... desconfortável, estou triste por causa dessa atitude. Aí a pessoa reconhece, poxa, eu estou fazendo minha esposa ou meu esposo triste, estou fazendo meu esposo, minha esposa se sentir desvalorizada. Então essa técnica do eu é muito importante, porque a pessoa te ama, mas muitas vezes ela não sabe como agir. E quando a gente está só acusando, a pessoa fala assim, não. Ela se fecha, né? Meus queridos, eu tenho que encerrar essa live, mas eu vou fazer um outro convite para vocês. Que tal, já que ambos estão fazendo psicologia, vocês voltarem para falar da psicologia no relacionamento. A minha mãe já tá comentando que gostou, viu? Porque ela é psicóloga. Ela é psicóloga também. Ela tá curtindo o bate-papo. Por isso que você foi tão equilibrada, uma criação tão equilibrada. Obrigada. Pai pastor e mãe psicóloga. Pois é. Ah, pronto, perfeito. Pastor e psicólogo. Meus queridos, a gente precisa dar um beijo tchau pra vocês, mas só agradecendo muito, tá? Que tiveram muitas fotos, muitos comentários, muitos casais aqui com décadas de matrimônio, outros que estão... E solteiros. Eu recebi vários de solteiros. Muito legal, mas que se sentiram inspirados, isso é bom demais. E a própria Nath, lá do Rio Grande do Sul, que a gente respondeu, ela falou, queridos, muito obrigada, vocês são bênção na minha vida e a RTM é bênção também pra mim. Então, que legal. Então, um beijo pra todos vocês. Sigam a Marcela Thaís através das redes sociais, sigam @RTMBrasil também no Instagram. Siga o Samuel também. Com certeza. E acompanhe sempre o trabalho, a vida deles, o que eles têm produzido. Isso é uma coisa importante, ter referências. Samuel posta mais que eu, tá, gente? Acompanhem por lá. E um beijo pra vocês e excelente sexta. A gente segue aqui com a programação da Rádio Transmundial. Até a próxima! A RTM Editora tem mais uma novidade pra você que gosta.